Fala, galera do blog. Sexta-feira, 30 de novembro. Final do treino aqui do meio-dia. Hoje fez bastante parte técnica. Depois fizemos três rolas de 10 minutos. E no último treino eu fiz um específico de defesa de guilhotina, de tanta guilhotina que eu tomei do Mesquita hoje. Mas esse é o treino que, na verdade, a gente vai aprendendo a se proteger melhor. Foi um treino tecnicamente muito proveitoso, além de ter puxado um gás também. A gente vai no passo lento e devagar aí, pra ir melhorando a cada dia. Posto.